Não, esse aqui não vai fazer. Olha, deixa eu ver. Olha, a gente vai fazer.
licença, mas ela não é. Quando eu fui lá, ele já estava pensando. Vamos aqui, vamos lá. Quem? Vamos aproveitando, passando algumas orientações ao que vem. Eu não tenho prazer. Eu vejo que trabalhava quando eu fui trabalhar, não foi trabalhar. Cidade com mais tranquilidade, um bom espaço, tem espaço dentro do seu vídeo do lado, tem espaço na carreira. Em alguns momentos, não pergunte mais curvas, a carros estacionados, cuidado com os carros estacionados, e principalmente, evitem calçadas, ok? Problema da área de desempenho. Aí a pessoa vai lá, não.
Eu a primeira vez. Baitô. A primeira vez. Eu achava que ela não ajudava tanto assim. Yeah.
mas é essa mesmo.